ferrador na pedreira. Adriano, dá lá um sorriso cinéfilo, pá. Um sorriso cinéfilo. Amigo, prova do ar que o és, vem para a ceifa comigo, na terra, sujar os pés. Eu vou contigo para o tempo, eu vou colher do teu pão, tu dás-me a força da vida, e eu dou-te a minha canção. Canta, canta. Oh, oh, oh.
bar, chegam os vampiros, pousam os prédios, pousam as calçadas, traz a feitura dos postos de Deus, e nada os prende às vidas acabadas. São os mordomos do universo todo, senhores à força, mandadores sem lei, enchei as colhas, velho e vinho novo, dançam a roda no pinhal do rei. Eles comem tudo, eles comem tudo, eles comem tudo, e não deixam nada. Eles comem tudo, eles comem tudo, eles comem tudo, e não deixam nada. O Matos não está, mas eu acho que a gente deve fazer uma comemoração em publicação editorial dos 85 anos, com contributos curtos, lindos. Lemos um bocadinho do texto, pode ser que valha a pena. Ler depois um bocadinho. Nós os dois trouxemos. Se quiserem ler, ok, eu acho que sim. Não, o José Mário Branco diz. Eu vou ler tudo, eu disse que lia tudo. Que bom ter notícias vossas. Neste mês e até outubro, não vou ter hipótese de sair de Lisboa com vários trabalhos em curso cujo calendário não posso alterar. Por favor, dê um abraço. Dê abraços meus, sobretudo, ao Lozano Henriques. O Lozano, como já disse, é palaciano, mas veio o ano passado e é um homem que conhece bem a história dos cargos. Sobretudo ao Lozano Henriques e ao menino. O menino é o Carlos Santarém. Está aqui a dizer. De anos e por motivos diferentes tenho grandes recordações. Não, ele já fala francês aqui porque ele depois esteve exilado em França. Porque quis. Ele quis ir para a França, achava que havia lá umas gajas para o... Para a falar com aquela voz, aquela voz musical, aquela... Oh, bon ami, je t'aime mon amour, e eu... É francesinha. Francesinha, ele achou que devia ir para Paris. É desta que continuamos à procura da fraternidade. Abraços a todos, José Mário Branco. Muito bem. Como sabem, a Valada do Outono foi gravada com o Paulo Lão.
por Luís Cerqueira, que foi um grande guitarrista de Coimbra. As tábuas para dentro da arena. Junto do diretor da corrida ergue-se altaneiro o cornetinho para anunciar a entrada do garraio. Tá, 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 tá! E milagre! Antes que o touro saia à praça,
Mesmo antes de acabar o toque, num pulo acrobático, o Gaspar salta às tábuas, galta legal, galesca os graus e só para no alto da praça. O tempo ia passando e o centenário dos Cágados, no 1 de dezembro, estava à porta. Como sempre, era preciso disponibilizar à Lili os espécimes que garantissem uma festa da rumba para os repúblicos e convidados, bem como para agentes da Sevelha, que sempre vêm prestar vassalagem. Fazer uma visita numa noite mais escura ao galinheiro dos mais abonados. Lá partimos os quatro. O Gaspar, o Brejeiro, eu e outro que eu não me lembro o nome. O Gaspar era o perito, pois com um movimento rápido enfiava a cabeça do animal debaixo da asa e nem um pio. Havia um nicho com o Santo Antoninho e ainda ouvi o Gaspar dizer: no fim nem o Santo Antoninho escapa. Passado pouco tempo, ouço um barulho estranho para aquelas andanças e logo de imediato três saltadores de exímios caem dentro do carro e arranca que se faz tarde. O Gaspar confessava a grande mágoa de, com a pressa da saída, nem ter visto o Santo Antoninho. Alguém lembrou que para os lados do Calhabé, no final da Rua dos Combatentes, se ouvia muito cacarejar, a acrolar para lá. Passado pouco tempo, debaixo das capas só havia galináceos. Fez-se uma segunda colheita e ala para a República. No dia seguinte, em Coimbra, só se comentavam que um casamento quase não realizara, porque os pais dos noivos se acusavam mutuamente de terem feito desaparecer os capões e as galinhas destinadas ao casamento. São daquela linhagem republicana da igualdade, liberdade e fraternidade, de reerguer este espaço que remonta ao século XIX, onde nasceu o republicano José Falcão. Por o meu bisavô em 1878, depois como a mercearia e taberna, seguiu-se ao meu bisavô, o meu avô e o meu pai, a loja sempre esteve aberta. Nós em 2008 recuperámos e depois como temos eventos ao fim de semana, Fado de Coimbra, Fado de Lisboa, tertúlias sobre os mais variados temas, não, a taberna era muito pequenina e então ampliámos esta, resolvemos dar um bocado de dignidade também a este espaço, que era um antigo pátio, que tinha os barrotes e as traves, e nós, pronto, preparámos este espaço para fazermos estes eventos, reunir os amigos. E vou ler como o meu testemunho. O aconchego da Concha. A Casa da Real República dos Cágados, da Alta Velha Coimbrã, foi abrigo pronto, com fermento para fazer a cobertura no meio em que germinaram as sementes de muitas vidas. Ser Cágado, naqueles anos 60, passou a ser fraternidade, cimento de recíproca amizade, de espontânea comunidade de interesses. A Casa dos Cágados continuava e continua a ser a árvore onde cada um teve o seu ninho. E quando pode, ela volta como ave nómada para acolher a lembrança da juventude um pouco chile. Eu digo-vos, eu posso pagar, que eu estou bem na vida. Mas eu não quero, porque isso é uma traição. Claro. Ao sentido. Fraternidade e coletivismo. Pronto, vocês estão a entender? Já percebemos. É pá, é assim. Todos a uma. Um por todos e todos por um. Os 85 anos, o 8º, 5º centenário, deve ser uma grandiosa obra.